boa tarde, sou o Sérgio Ribeiro, estou aqui em Tarouca. Vim fazer esta prova, praticamente um treino, que estou a fazer de fora norte. Quero agradecer a todos os meus patrocinadores, em especial à minha mulher, ao meu mecânico que me deixa essa moto pronta para as provas. E vamos ver como corre agora a parte da tarde.